pilar Rodrigo da Silva. Alex Caibu, pé esquerdo, mandou pro alto. Vai subir Rafael Oliveira. Tirou a defesa do América, voltou Iago Pikachu. Gol! É do Paysandu! Um lindo gol aos 18 minutos do lateral direito, Iago Pikachu. Na sobra, ele arrumou e com o pé direito mandou no ângulo, encobrindo o goleiro Rodrigão. De novo, Iago Pikachu, desta forma aí, faz um lindo gol aqui em Paragominas, na Arena Verde. O Paysandu sai na frente para o Pikachu curtir e para a torcida do Papão da Curuzu comemorar e compartilhar. Agora 1 para o Paysandu, 0 para o América.